No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo e dessa vez vamos mostrar aí os bastidores de ontem entre Grêmio e Atlético Paranaense, onde pegamos um lance ali do Kahneman saindo muito bravo do jogo, batendo na porta e um pouco aí dos jogadores falando após essa derrota pro Atlético. E galera, preciso do apoio de vocês aí, mais do que nunca, preciso que vocês entrem lá na Aposta Ganha para fazer aquela fezinha marota, beleza? Entrando lá, tu já ganha R$5. Aposta Ganha, que é uma casa de aposta confiável, patrocina Brasileirão e diversas outras competições. E, obviamente, patrocina aqui o nosso canal. Beleza? Posso contar com o apoio de vocês? Tamo junto, então, e bora pro vídeo. Jogo difícil. Os dois times tiveram chance. Eles conseguiram no último lance aí fazer o gol da vitória, mas já estou com outro time. Acho que poderia ter saído com a vitória. O Grêmio pagou pelo primeiro tempo, Jeromel, que acabou ficando bem abaixo. Acho que a gente não conseguiu fazer os gols quando teve a chance, infelizmente, estocado. Não, a gente tem que continuar trabalhando, né? Foi um jogo muito aberto. Poderíamos ter matado o jogo antes, não matamos o jogo. Não gosto muito de falar de arbitragem também, mas eu acho que o juiz deu uma dificultada no jogo. Agora é continuar focado, tendo mais uma batalha grande pela frente contra o São Paulo também. Nathan, o quanto atrapalha uma derrota em casa de virada para buscar essa vaga direta na Copa Libertadores da América? Tem que manter focado, tem que manter acreditando, né? Sabemos da força do grupo e continuar trabalhando, erguer a cabeça, passou. Temos que sentir a derrota mesmo, mas já temos um grande jogo contra o São Paulo. Nathan, vocês observaram que o primeiro tempo tinha muito espaço a equipe do Atlético Paranaense. O que o Renato corrigiu e falou para vocês no intervalo? O Atlético Paranaense joga muito vertical, né? Então, nosso time sabia disso também. Era um time de muito contra-ataque, né? E a gente tentou ajustar ali no segundo tempo. Tivemos muitas chances, acabamos não fazendo gol. Então, agora é consertar isso e contra São Paulo a gente tem que reverter essa situação rápido. Nathan, só mais um. O Nathan tá indo pro vestiário. A última aqui, o Nathan. O que se deve à queda de desempenho? Continuamos trabalhando focado, né? Sabemos a força do Atlético também, nós em casa, com a força da torcida, não poderíamos ter perdido, né? Foi um jogo muito aberto, já falei que tivemos algumas chances, não convertemos em gol. Eu também não gosto muito de falar de arbitragem, mas eu acho que o juiz dificultou muito o jogo para nós. Mas isso daí faz parte, agora tem que sentir a derrota, mas amanhã continuar focado, que final de semana já tem um grande jogo contra o São Paulo. Nathan, o que fazer para não deixar essa derrota abalar o time na busca pela vaga direta na Libertadores? Acreditar, né? Sabemos a força do grupo. Alguns jogadores estão fora também, então quem entrou hoje deu seu melhor. Infelizmente a vitória não veio, agora continuar focado e continuar trabalhando aqui. Tá, então.